E aí galera, beleza? Nesse vídeo vou mostrar a todos como vocês podem emular jogos de Play 1, jogar jogos de Play 1 no seu computador através do EPSXe, na sua versão 1.7.0, ok? Bom, vamos lá. Primeiramente, por que eu tô fazendo esse vídeo? Porque umas 2, 3 semanas atrás eu fiz uma vídeo do PSXfin e citei. É outro emulador também, né? E citei o nome do EPSXe, certo? Então, no caso, pensei, bom, quem tiver curiosidade vai querer saber sobre o EPSXe. Então, eu tô fazendo essa videoaula pra vocês. Bom, aqui no caso, eu tenho... Vocês não vão precisar se preocupar em baixar, porque eu já tenho aqui, ó, a pasta dele, ó, completo, ele tá completo. Todos os plugs, todos os BIOS, tal. Memory card também. Memory card vocês podem criar, né? Vocês entenderem isso mais pra frente. Tá aqui, ó, completo, tal. Vocês não vão precisar se preocupar em baixar sites de terceiros e tal. Beleza? É isso aí. Eu, pra vocês, eu passo o link embaixo do vídeo. Bom, vamos lá. Primeiro de tudo, no caso, eu vou ensinar vocês a configurar. Vamos aqui nesse controlinho que vai ter lá no arquivo RAR, né? Vocês descompactam ele e vai vir no controle branco. Aí depois vocês vão abrir aqui, ó. No caso, vocês vêm em configuração e vai em vídeo. Aqui vai dar esse aviso, mas você não precisa se preocupar que ele vai abrir, ó, do mesmo jeito, abriu. Aqui no caso, eu vou selecionar minha. Eu vou botar aqui, ó, na PITS DX6 D3D Driver 1.7.5. Vem, configure. Vem, configure. Aqui você coloca. Deixa esse plug do vídeo mesmo. Na configuração, vocês botam Window Mode ou Full Screen. Se vocês querem jogar em tela cheia ou em modo janela ou vice-versa. É, desktop resolution, se você for jogar em full screen, você bota a sua resolução, no caso a minha é 1280x1024. Window mode, eu boto 640x480, ok? Textures, texture quality, você deixa R8, G8, B8A8, best colors more run needed. Texture filtering, você deixa o número 2. High res textures. No caso aqui, você pode botar o 0 ou 1, que é o 2xSAL. GFX Card VRAM, eu deixo no auto, no caso no Auto Detect. Você pode botar o valor aí, que é a sua placa de vídeo, ok? Mas se não, se o seu valor for maior que 128 aqui, então você deixa o Auto Detect. Aqui, Frame Rate. Você deixa habilitado Use FPS Limit e Auto Detect FPS Frame Skip Limit. Que assim, desse jeito, o próprio emulador, ele já vai ter o trabalho de, no caso, não deixar seu jogo nem tão rápido nem tão lento. Deixa na velocidade normal, que é o jogo, que é o do jogo mesmo, certo? Compatibility, você deixa aqui, ó, na ordem é 4, 2, 3, 4. E miscelando, você pode desabilitar esse aqui, ó, Disable Screen Saver. Aqui você deixa 0 e aqui você habilita as duas opções. Ok? Aqui, Color Depth, você deixa 32 bits, dá ok. Aqui, no caso, é uma outra configuração. No caso aqui eu não mexo em nada, ok? Do ok. Agora vamos em áudio, em som. No caso aqui, ó, eu deixo a opção EPSXe SPU Core 1.7.0, ok? Deixo só habilitado. Se caso seu, se você botar esse plug e ele rodar, o som rodar perfeitamente, você não precisa mexer mais em nada, porque no caso aqui, ó, vamos ver. Ele não necessita de configuração. Lembrando o seguinte, galera, eu falei aqui do vídeo pra vocês
mas aqui no caso é o que o meu computador se encaixa. Então vocês vão testando aí o plug, outros plugs aí que estão disponíveis e ver no que fica melhor no computador de vocês, ok? Qualquer dúvida é só me falar que eu posto aí para vocês um tutorial do programa, ok? Completinho aí com um tutorial de vários plugs aí, plug de áudio, plug de vídeo, vocês tiram as dúvidas aí, ok? Vamos lá, agora memory cards. No meu caso eu tenho um memory card aqui, que no caso era do PSX Fin, ele aceita do PS memory card do PSX Fin. Se você tiver o emulador do PSX Fin e quiser jogar no EPSX é para ver como é que é, você pode botar aqui, selecionar o memory card do PSX Fin. É só você caçar lá na pasta do PSX Fin e aí tá beleza. E aqui Gamepad. No caso Gamepad, você pode configurar um controlador para jogar no PSX-E, okay? No caso PSX-E, você pode configurar até dois memory cards e dois controladores para jogar. Beleza? Então no caso aqui, ó, deixa eu encaixar aqui, ó. Eu tenho no caso um joystick aqui que meio que simula o controlador de Play 2, então ele roda. Vamos lá, aí ó, feito isso, vamos lá. Eu vou configurar aqui, ó, R2. Peraí, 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 ok. Eu vou fechar, vou voltar aqui, né? Gamepad, porta 1, pede aqui, ó. No caso aqui, ó, o meu ele já tá todo configurado já, ó. Você pode ver que eu tô mexendo aqui, ele não. Ó, tá tudo configurado já. Então é isso aí. Configurou tudo, beleza? Então é isso aí. Então você está pronto para jogar. BIOS, no caso, se você clicar aqui, ó, se não tiver aparecendo nada, você bota BIOS que está na pasta do programa, ok? Tá na pasta BIOS. E aí, beleza? Pronto, rodou, tu configurou tudo. Você vai em File. Opa, pera aí. Alguma coisa aqui, File, Run CD-ROM. Se você tiver o CD do jogo de Play 1, aí você coloca o CD e vai em Run CD-ROM. E Run ISO é se você tiver o jogo, a imagem do jogo que você baixou da internet. Ah, lembrando, galera, que tem um negócio aqui, ó. Você vai aqui, ó, na aba Config, vai em CD-ROM. Aqui você seleciona o driver, o plug do CD-ROM aí, galera. Tá ok? Vai reconhecer o CD-ROM. No caso, só usar ISO mesmo. Vamos lá, vou mostrar pra vocês como é que fica o jogo. Vou aqui, ó. No caso, vou jogar o Dragon Ball. Eu posso alternar pra tela cheia. É porque, no caso, eu não configurei pra ter uma resolução muito. Se tiver modo janela, você quiser jogar em tela inteira, você pode dar Alt Enter. Ele já vai para tela cheia. Dá start. Bom, é isso aí, vocês viram que rodou. Vai lá.
No caso é o Guinil, né? Tá gênios aqui, mas tudo bem. É isso aí, galera. Essa aí foi a videoaula do PSXE, versão 1.7.0. Espero que vocês tenham gostado aí da vídeo, ok? Até mais, galera. Valeu!